ligado? Tô vendo, mas dá até mais seguro. Será que é Coringa, tio? Ai, ai. Quer que eu grave? Oh, bebe água, Maria. O Marco tá rachando de rir, gente, porque eu peguei um peixe aqui e tô tentando ligar o celular pra mostrar. É, olha a pontinha da vara. Eu tô dando risada, não sei não, minha velha. Eu tô dando risada do Rafael. Eu tô aqui brigando e filmando. Perdi meu posto em segundo lugar. Olha. É dividido agora. Ai, ai, ai. Parece que é Curimba. Curimba ou Glam? Eu acho que é. É Curimba. É, né? Olha, ó, boa. Não, pode deixar que ela cansar mais. Rapaz, pegou pelo lado, gente. Pela barriga. Curimba? Pela barriga. Uhum. Encheu a câmera de... Tá fazendo a câmera, amor? Tô não. Pela barriga, gente, ó. Ah, cunhada, hein? Pega um molhão, hein? Aqui pega até pelo meio, rapaz. Mesmo, que é macho, moço. É macho. Enquanto isso, meu amigo Rafael. Não, peguei o pior. Não esquece. Não foi gravado o celular, mas pegou. Três. No meu. Agora eu vou ver se eu consigo tirar ela. Ah, Maria. Ajuda aí, Guilherme. Pega aí, Guilherme, pra tia. Aí, boa. Bem brabo, hein? Ih, roscou tudo, tem né? Que tirar um... Olha aqui, Guilherme. Aí é macho mesmo, hein? Deixa a tia tirar. Segura. Ela saiu enroscando tudo aqui. O banheirinho desanimou, né? Tá pensando em entrar na água? Não, deixa o menino quieto que tá bom. Aí, ó. Ele tá melhor que quando ele tava aqui bagunçando. Vai fazer um sashimi? Vou colocar pra fazer um sashimi pra nós. Tá. Aí, ó. Pegar mais. Guardar pra fazer um sashimi. E a parinha bonita, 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 bonita. E essa vai pro seu Walter Eduardo da Silva? Isto. Empresa W e... Da empresa... Como que é, amor? W-E-S. É W-E-S. Se não me engano é isso aí. Logo vou conferir novo pra falar. Seu Walter, muito obrigado, ó, pelo carinho do senhor. Deus te abençoe sempre aí, ó. E tô esperando o senhor pra... Opa, escapou pro senhor vir pra nós pescar e fazer essa diversão aqui. Tá bom? Até daqui a pouco, já voltamos aí. É W-E-S. Pega. Olha! Aí, ó. Curimba, eu acho. Que é, Guilherme? Piauçu? É daqui, Guilherme? Curimba. Não, pode deixar eu gravar. É o dedo de Piauçu, Guilherme? Acho que é Piapara. Quantos quilos? Dá uns 8, né? Só 8. pegou a vara do Willian. Pera aí, fazer um negócio. Ô, William, pega e tira essa vara sua daqui. Tira sua vara ali, William. Tira sua vara, tá atrapalhando ali. Aí, ó. Piapara não, é? É. Aí, ó. Tamanho. Bonito, hein? Parabéns. Ó. Tirou um anzol dela aqui. Ele só tá lá, ó. Aí, ó. Pegar mais. Eu não falei que ela era pescadeira, não, Rafael? Você falou o quê? Ai, é chimboré. Bom, hein? Aí, pessoal, ó. Bom, bom mesmo. É isso aí. Só alegria, amor. Se você quiser que eu pegue. Pode tirar, se quiser. Aí, ó. Bonito, hein? Chimboré. Aí, ó. Tamanho da Lapa. E vamos que vamos, né? Opa.
Dois. E você, velho? Eu tô com dois também. Então tá empatado em segundo lugar. Empatado. Eu tô em terceiro mais. Aí. Vamos pegar mais. Eu tô com dois. Ô Marco. Oi. Não é inveja, não. O quê? Mas eu acho que ele tá doente, porque ele se pegou sozinho. Pegou pela barriga. Pela mesma coisa que ele pegou. Pela boca, é, pela boca. Aqui. É o que, curimba? Curimba. Aqui, aqui. Vai ter um xaxini. Eita, oh. Vai jogar água, né? Ó. Oh. Ah, o que, rapaz? Oh. Eita, eita, eita. Essa aí é pro xaxini, mano. Vou lhe ensinar a pescar agora, peixe gigante. E aí, Guilherme? Aí, é chimboré, ó. Aí. Aí, ó. Tamanho da lapa. Bonito, hein? Tio, aqui, ó. Eu vou querer ele. Opa. Opa. Coloca esse muito dourado ali pra ali. Como é que esse pegou um dourado aqui, ó, Guilherme? Só se for dourado. Esse trapinho aqui, ó. Né? Pera aí, tá com aí, pessoal, ó. Aí, Marcão. Aí, ó. Você vai pro sashimi? Vai. Aí, ó. Vou pegar mais. Aí, Rafael tá tentando pegar um dourado. Tentar, né, Rafael? Hã? Tentar, né? Vai ver o tamanho da lapa do dourado aqui. Vamos ver, então. Olha o tamanho da linha. 10 metros de linha. Pegar mais. Aí, ó. Sai fora! Olha o tamanho. É outro chimboré. Olha a pena. Corta celular. Outro chimboré? Uhum. Ó. Olha aqui debaixo do rodal. Bonitinho. Pega ele aqui. Opa. Aí, ó. Top da galáxia. Opa. Vai pra vida, bichinho. Vai mesmo. Enquanto isso, o Marco tá falando que é sardela e eu estou falando que é chimboré. E o Rafael tá tentando pegar um dourado lá. Mostra a cara. É lógico. Mas é chimboré? É? Chimboré. Aqui, seu fresquinho. Aí, ó. Tá. Olha aí na gata. Bonito, hein? Olha o tamanho do vitela. Olha aí, ó. Você vai soltar. Sorta ele? Sortar ele. Sortar isso aí. Filma soltando, mano. Tê. Um amigo do meu esposo, amigo nosso aqui da família do Rancho do Marcão. O seu Walter Eduardo da Silva, né? Uhum. Aí, ó. Aí, ó. Chimboré bonito, foi pra vida. Olha. Enquanto isso. Não, tá? Quer perder tempo de peixinho? Desculpa, Minga. Morra. Oh, Jesus amado. Esse não te alcança mais aqui, hoje. Ó, que eu peguei aqui, ó. Tá com pedra. Vai pra vida, ó. Outro chimboré quando vê isso. É macho, hein, gente? Ó, o Marco fica inventando desculpa. Ai, ai, ai. Eu não tenho. E ele não pega peixe, meu povo. Por quê mesmo? É porque eu tava filmando. Tava. Agora, ó, minha varinha. Sofrência! Eita! Cê, assim que é bom! Ao vivo! Ah, rapaz, hein? E eu tô com o dedo na câmera, mas é bem mesmo, viu? Piauçu. Piauzinho. É, Piauçu. Ah, sofrência, hein? É. Olha que lindo, gente. Muito bonito. Aí, esse eu vou comer frito. Aí, é lógico. Vamos que vamos. Opa, eu ia arrancado e ia... Ó, tamanho, só tem aqui que manha pro outro. Valente?
Brabo, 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 gente. Olha. Que peixinho danado, velho. Olha que coisa linda. Ó, ó. Ele vai pra vida, ó. Ó, ó, pequenininho demais. Ó. Não, rapaz, que não. Ela foi embora. Ixi. Nossa, agora abençoado. Ó, oh, mais um, gente. Ó. Ave Maria, isso é bom demais, né? Hã? Uhum. O que tu fala, cara? Já pescou um lugar que tem tanto peixe assim já? Primeira vez. Primeira vez, né? Olha que vocês são pescador, né? Ó. Compensou ter vindo? Ah, demais da conta. É isso aí, vamos batalhar, vamos atrás de mais um. É. Ó, resolveu? Corimba, gente, no milho, ó. Pegou o que tinha que pegar já? Ah, rapaz, eu não sei não. Pegou o que tinha que pegar? Ô, Rafael, vem cá. Pegou o que tinha que pegar? Que agora é minha vez. Então tá bom, pega. Rafael. Não vou tomar tomba aqui não, porque fica feio, né? Agora eu tô filmando, hein? Vai ser vídeo cacetado. Rafael. É, você imaginaria que o Miranda era desse jeito? Miranda é bom, mas o pescador não sabe pescar no Miranda mesmo. Só pega peixe, só peixe bom. Mas compensou ter vindo? Hã? Compensou ter vindo? Claro, compensou. Aí, ó. Vai pra vida, ó. Ó. Eu falo, aproveita que vai acabar a graça. Escuta. Quantos quilos? 10. Escuta aí. Olha o bicho como é que tá cevado. A barriga já tá explodindo. Quantos quilos, Rafael? 5. 5 quilos. Legal. Vou soltar o bicho aqui. Deixa eu ver. Oh, Deus. É só alegria. Não vai ter no físico, lascado. Aí o. Esse aí é o. Ceva, ceva. Eu... Aqui, ó. Olha. Tamanho dessa pirapitanga, bicho? Vai pra grilha. Só pra você ter uma ideia, bom. Eu de ceva aqui foi uns 20 baldes em 4 dias. Tudo ó, dá 5 litros. Não, uma coisa eu falo, cara, eu ontem eu ganho, entendeu? Ainda mais com as coisas aí que você fez comigo, com o Miguel aí, tudo. Isso aí... Grande, hein? Olha o dourado lá, ó. Eu vou falar uma coisa, ô Bola, ó. Aqui é uma maldição desse que eu já postando isso aí, ó. É isso aqui, ó. E parece que foi eu postar no meu estado, cara. Eita, pega. Não, pode deixar. Quando ela vem aqui, você pega na linha. Bob é um amigo meu de infância. Entendeu? Grande, hein? Tá muito. É, papai do céu. Tá uma correria da porra. Mas que bichinho. Agora eu não falei, tô direção, entendeu? Bonita. Uhum. Aí o que que aconteceu? Acho que ela vai cansar bastante. Olha lá, ó. Ah, é sacanagem, né? Falta o Rafael pegar. Peguei a cerveja. Não, peguei a cerveja. Mas na hora eu falo com o cliente. O cliente derretendo tudo. Escapou. Torou? Torou! Vai ser torou. Eita, deixou a mistura embora. Vixe. Aí, ó. Só sobrou. Só que... Aí, ó. Não sei. Você quer CDzinho? Pra comer? Ah, então eu vou dar pro vizinho.